Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje estou aqui no projeto Jaíba para apresentar para vocês um sítio à venda, 9 hectares, né? Sítio ótimo para criação de gado, né? Inclusive o proprietário cria gado, gado de leite aqui, ó. Tá aqui no fundo, eu vou mostrar o terreno para vocês agora. Estou com o proprietário aqui, ó. Tudo bem, Robertão? E aí, Roberto, tudo bem? E ele é meu xará. Isso. José Roberto também. José Roberto. É o dono do sítio, né? Vou mostrar o sítio para vocês agora. O telefone dele vai estar embaixo, o contato. Você tem o zap, né? Você tem o zap? Tem o zap. É. Vou negociar com ele. Olha, pessoal. Que gado chique aqui, ó. Só gado de leite, aquele que mexe com gado de leite. Aí vou mostrar aqui, lá no início tem um canal aqui, ó. Esse canal vem só pro sítio dele aqui, ó. Vou mostrar aqui. Esquineiro. Ó, lá na chegada, lá tá a entrada do sítio, tem a cancela. Passa o canal grande na frente, aí então esse canalzinho vem aqui, ó. Derivação. Chama derivação? Isso. É. Ó. E chega até lá no tanque para encher o tanque dele lá. Tem um reservatório. Quantos mil litros que é o reservatório lá? Dá uns 110 mil litros. 110 mil litros. Tá bom, pessoal? Vamos andando com ele aqui, batendo um papo, mostrando o sítio para vocês. Tem curral com embarcador, muita pastagem. Né, muito. Tudo dividido os piquetes. É um lote tudo irrigado. Irrigado são quantos hectares, Roberto? O lote é 100% irrigado. Só que são 4 hectares de microaspersão. Certo. E o restante de aspersão fixa. Certo. Entendeu? Uhum. Só que a microaspersão, eu tirei as mangueiras e micro, só está a tubulação, mas a automação está perfeito. Está tudo debaixo da terra, a tubulação, tudo certinho. Certo. É só puxar mangueira e micro. Certo. Se for o caso de plantar fruticultura, usar micro, não precisa mexer. Agora, se for continuar com a pecuária, aí continua com a aspersão. Interessante também que o sítio dele, pessoal, tem duas bombas, né? De 7 CV e meio, né? 7,5 cada bomba. E tudo automatizado. Vou mostrar lá agora para vocês. 100% automatizada. É. Aqui está a casa, pessoal, que é a sede da fazenda aqui, ó. Lá está o tanque, o reservatório de água. Ali está o curral. Vem no curral lá. O embarcador, vou mostrar todos para vocês os detalhes. Vou chegar logo aqui no reservatório de água, né? Que é uma coisa muito importante no sítio. Quando vocês for comprar, é água, né? É um terreno com água em abundância. Então aqui eu já vou mostrar aqui o gato berrando lá. O canalzinho que eu mostrei, né? Que vem de lá, ó. Então aqui essa água vai passar por a tubulação passando por baixo aqui, para encher esse reservatório aqui, ó. Olha que riqueza aqui, ó. Porque daqui as bombas que tá ali naquela casa ali, eu vou mostrar, tem uma casa, as bombas tem a casa delas mesmo, é tudo organizadinha, tudo automatizada. Então dessas bombas, do tanque, as bombas puxa aqui e manda lá para a roça. A casa aqui são quantos cômodos, Roberto? A casa são 2 quartos, a sala e a cozinha. 2 quartos, sala e cozinha. É uma casa básica, né? Ah, pra família. E banheiro. E banheiro. 2 quartos, sala e cozinha e banheiro. É, o transformador também aqui é importante. O transformador é só dele aqui do sítio. Energia aqui é trifásica ou monofásica? Trifásica. Energia trifásica, né? Energia trifásica. Vamos mostrar as bombas aqui, Roberto? Trifásica 220. Muita sombra no quintal, pessoal. Pé de manga. Isso aqui é o quê? Que é árvore aqui, Roberto? Isso é umbu. Ah, umbu. Umbu cajarana. No Nordeste eles conhecem isso como umbu cajarana. Umbu cajarana. É. Ah. Eles produzem o ano todo. Aí, pessoal. Pra quem gosta de umbu. Vamos mostrar aqui as bombas. Olha os cachorrinhos aqui, ó. Aí tem os filhotes. Filhotes. Que raça que é? Ah, isso é vira-lata. É vira-lata mesmo? É.
É o tamba? É o tamba. Tamba lata. Pode dar uma arruma. Vou mostrar aqui, pessoal, aqui, ó. Ó, você vê coisa organizada aqui, ó. Aqui é a casa de bomba. A casa de bomba, toda na de laje, ó. São duas bombas de 7,5, né? Duas bombas 7,5. Paralela. Com as bombas aí. Aí os painéis automatizados. Aqui, eu tô independente do painel aqui. Os painel tudo independente, tudo. Isso aqui, pessoal, é esclarecendo muito dentro, não entende, que é pra... O sistema automatizado para irrigar à noite, né? Que tem um sistema noturno para baratear a energia, né? É, para a gente Roberto. Usar o noturno, porque o noturno tem 70% de desconto. 70% de desconto. Aí. E aqui é o painel que liga e desliga. É o painel elétrico, né? Não, ele liga e desliga as bombas. Tudo automatizado tudo também, automatizado né? Também. É coisa organizada. Nosso amigo aí, meu xará, José Roberto. Vou mostrar o curral ali, Roberto. Bora, vamos mostrar o curral. O pessoal cobra muito, vamos mostrar um pouco da casa. Pode mostrar ali, Roberto? Pode mostrar, fica vontade. Não vou entrar em detalhe nos quartos não, só por fora, ali na sala eu já mostro aí. Isso, é uma casinha simples, mas casinha funcional. Então aqui, ó, nós temos aqui a... Aqui é uma cozinha? Aqui é uma cozinha conjugada, com a sala. Com a sala, entendeu? Cozinha. Faz um L, né, essa cozinha? Ah, entendi, faz um L. E ali é um quarto. Um quarto? Lá outro quarto com banheiro. Lá uma suíte, né? Lá uma suíte. Entendi. Aí, pessoal, uma casa básica, mas bem organizadinha. É de telha, dessa telha colonial que a gente chama. Madeira cerrada. Isso. O pessoal pergunta, até... Pediu até pra mostrar até o teto da casa. Algumas vezes que eu mostrei, falou. Vamos mostrar, né? Então é uma casa básica. Sala, cozinha, dois quartos. Com a suíte. Beleza. Eu vou mostrar agora, vou sair daqui e mostrar o curral, as instalações do curral, mostrar os capim. E depois também vocês vão conferir as imagens com o drone aí por cima. É melhor ter uma noção do terreno aqui. E aqui nós estamos bem pertinho do povoado da Frente 3, né? Pertinho do povoado da Frente 3. Frente 3 está aqui assim, pessoal. Frente 3 está logo em frente aqui. Quantos metros mais ou menos aqui lá? Uns 500 metros? É uns 500 metros, 500, 600 metros, 500, já chega na metros. Vila. Na vila e povoado Frente 3. É o povoado, né, que tem supermercado, né? E aqui a vantagem igreja, farmácia. Se você quiser lanche à noite, é só pedir. Ele entrega no sítio? Entrega cerveja, lanche. Aí, ó. O que precisar. Por ser perto, né? Por ser pertinho. O povoado, eles entregam. Aí eles entregam tudo. Mas é uma comodidade. Mora na roça e com essa facilidade, igual na cidade, pessoal. Aí, ó. Então não tem dificuldade. Às vezes você tá na sombra no final de semana tomando a cerveja acaba. Eles trazem, né? Aí eles trazem. Aí, homem. Eles trazem. Mais uma comodidade. Na hora, não precisa estar correndo atrás. Vou chegar aí no curral agora, pessoal. O curral. É muito organizado o curral dele também. Vocês vão ver que meu xará aqui é muito organizado. Aí tem um embarcador. Tem um acesso bom pro caminhão. Isso. Chega. Contornar aqui. Manobra ali. Manobra, ó. E vem. Embarcador. Desembarca o gado. Ou desembarca. Ó. Tudo é madeira de eucalipto, madeira tratada. Curral coberto, pessoal. Quem quer mexer com gado de leite, ó. Pessoal que sempre tá cobrando pra mostrar sítio aí pra mexer com gado de leite, gado leiteiro aqui, ó. Tanto o terreno é ótimo como a estrutura do curral. Isso. E o mais interessante que... O curral é bem funcional. O curral quem fez foi você mesmo, né, Roberto? Foi eu mesmo que fiz o curral. É obra minha. Tá me contando minha. Aqui, ó. Perfeito, o curral tá ótimo. Aqui nós... Eu fiz porque... Eu tenho um dom de carpinteiro, então... Eu desenvolvi aqui. Mas você faz pros outros? Não, só fiz não, só pra você. Não, só fiz pra mim. Ah, os entendi. Outros eu nunca fiz, não. Aí, pessoal, o curral é todo... Tem o piso, né? Tem o piso. Piso de concreto. 8 centímetros de concreto. Olha o tronquinho aqui, ó. Tronquinho. Vacinar aí, ó. Cela. Tem uma caixa de fazer compostagem também. Esterco ligado. Como é que é o sistema aqui? Mostra isso. Que interessante também que ele fez aqui, pessoal. Aqui é o seguinte. Tem essa caixa aqui. E você joga o esterco verde do gado. Deixa ela curtir. Passa. Ah, ó. Joga o esterco aqui dentro. Joga o esterco aí dentro. Deixa curtir. Passa para outras caixas e vai filtrando nas telas até a terceira caixa. Aí quando chega na terceira caixa, tá pronto para ir para a roça.
Aí, fertilizante. Fertilizante. Isso. Natural aí. Fertilizante natural. Muito bom. Então é só colocar em prática. Ele tá parado, mas se eu colocar em prática não tem muito custo, não. É. Hein, Robertão, aí tem esse curral coberto, tem aqui tem um outro curral também no cordoalho, né? É, tem outro curral do cordoalho. E lá na frente também tem um pátio grande, pessoal, que inclusive o projeto dele aqui era fazer um confinamento, né? É, já fez com esse propósito, né? Fez com esse propósito. Plantei as árvores para sombrear. É. Aí outro detalhe, o pessoal pergunta por que vai vender. Por que vai vender? Ele tem mais duas áreas lá no Mucambi, né, Roberto? Tem duas áreas lá no Mucambi. Aí onde você mora, né? Onde eu moro. Então, tá subcarregado de serviço. Então, eu tenho que desfazer daqui para mim focar mais lá. É. Entendeu? É isso aí, pessoal. Hein? Esclarecendo, pessoal. Por que vai vender um lugar desse? Mas ele tem outro lugar também lá. São duas áreas juntas, né? Duas também. Áreas juntas. E lá também mexe com gado também, mexe com gado. O gado de lactação tá todo lá. Aqui tem só uma parcela do gado aí. Só tem uma parcela do gado. É o filho seu que mora aí, né? Aqui é meu filho que mora. Isso. Só que ele tá querendo ir pra rua. É? É aí. Mudar pra cidade. Cidade. Aí nós vamos desfazer por isso. É. Outro detalhe, vamos falar o valor, Robertão? Ó, o valor, eu tô querendo 200 mil reais nessa área. 200 mil. São 9 hectares, né? São 9 hectares, todo irrigado, entendeu? Todo formado capim, né? Todo formado capim. Tem 4 hectares que não é formado capim, mas é só gradear e jogar semente. Entendi. Aí, igual eu falei aquela hora, tem 4 hectares de microaspersão. Se for colocar capim, o viável é colocar aspersão fixa. Entendi. Mas está fácil porque as redes principais estão todas prontas, entendeu? Uhum. Aí é só puxar os ramais, então não tem muita dificuldade. A automação toda pronta. Toda pronta. Então o pesado já está pronto. Está pronto. Isso. Documento é o contrato de compra e venda e você vai fazer a procuração, né, para a pessoa? Isso, faz a procuração e entra com a transferência na Codevasf para pegar a carta de ocupação. É, e quando sair a escritura já sai o nome da pessoa. Já sai o nome da pessoa. É assim que funciona, pessoal, no projeto de Aíba, viu? Explicando esses detalhes. Ah, Roberto, outro detalhe. O pessoal me pergunta muito. Se fizer pergunta, você responde. Se pega alguma coisa na troca ou se é o dinheiro mesmo, como é que é a negociação? Ué, o bom mesmo é o dinheiro, né? Agora, se conforme for, a gente pega um carro, tá, entendeu? Num valor não muito alto. Isso facilita mais a negociação. É. O que a gente puder fazer para negociar, a gente faz. Muita pessoa é a pessoa interessar. É, muitas pessoas me perguntam sobre isso, me perguntar, né? Se pega um objeto na troca e pega um carro, né? Isso. Olha aí, pessoal, o curral. Eu vou fazer umas imagens daqui, ó, do outro curral que é no cordoalho. Continua lá para frente, né? Eu deixei até ali. E já vou fazer as imagens com o drone. Dá para ter uma noção do terreno por cima. Vocês vão ver que o povoado é bem pertinho também. Aqui é o curral de cordoalho, né? E aqui eu saio pro pátio para... Aqui ia ser um parque de alimentação. Entendeu? Entendi aqui. Montou e o bom que é bem sombreado, tem muita sombra, né? Muita sombra. Ah, pessoal, já no jeito de colocar, distribuir as cocheiras ali, ó. Isso. Fazer um rotacionamento é ótimo. Aí se quiser fazer com o gado preso, faz. Se não quiser, faz uma parte do dia preso e a outra no pasto. É, como tem o capim lá, piquete. Né? Os piquetes. Dá pra fazer um rotacionamento bem... Bem legal. Bem legal, inteligente, né? Que o gado não estressa muito, ele fica preso aqui, ó. Uhum. Uma parte do dia no pátio. Isso. Tem muita sombra. Tem acesso ao curral, né? Os coxos. E volta lá para a pastagem. O capim ali é o MG5? Tem o MG5. E o Mombaça? A maioria é o MG5. Tem o Mombaça, mas o Mombaça está meio fraco. Acho que deve dar uma reformada nele. Certo. Mas para reformar aqui é fácil, porque a irrigação, a qualquer hora reforma. Reforma. Olha aí, pessoal. Olha que maravilha como é que está o capim aqui. Ó. Aqui todos os piquetes têm coxo. Automatizado, boia. Ah, tá. Isso aqui é interessante, pessoal. Coxo, bebedouro aí, automatizado com a boia. É. A boia tá ali debaixo. O gado não estragar. Não estragar. Então todos os piquetes. Todos os piquetes tem, né? De concreto, entendeu? O bebedouro. Os bebedouro. Automatizado. A irrigação aí é toda no aspensor. Olha pra você ver como é que é aí. Vou dar um zoom pra você ver que a irrigação toda aqui, ó. Distribuída aqui dentro. Thank you.
Então agora, pessoal, eu vou levantar o drone e fazer umas imagens por cima para você ter uma noção melhor do terreno aí. Agora eu vou fazer as imagens com o drone, pessoal, aqui por cima, para vocês verem que terreno ótimo aqui. O pessoal quer criar gado aí, ó. Lugar já com estrutura para criar gado, bem pertinho do povoado, pessoal. O povoado lá atrás, lá, aquelas casas lá, o povoado frente 3. Deve dar aqui em média 500, 600 metros daqui lá. Dá para você perceber as casas lá. Então aqui é uma visão do terreno. Eu vou sobrevoar aqui por cima da casa. Muito instrutivo no quintal da casa, muita sombra. Você percebe o gado lá no fundo, lá à esquerda, lá tem um gado lá. O proprietário aqui mexe com gado de leite. O pessoal pergunta muito sobre isso. Tem muitos criadores de gado de leite aqui, pessoal. Só que aí vende nos povoados. Tira o leite que vende nesse povoado. Aqui tem um povoado aqui perto, frente 3. Tem outro lá na frente, no caminho. Sai entregando os povoados. E o valor é R$4 o litro de leite para entregar assim, né? Entregar nas casas, naquela supermercado, padaria. Vamos fazer o contrato aí. Aí, ó. Fazer umas imagens por cima. Aí tem um curral. Curral muito grande. Tem um pátio também, que quiser fazer confinamento. A casa é uma casa básica, mas tem a sede, né, na fazenda, dá para morar. O reservatório de água lá embaixo. 110 mil litros de água esse reservatório. Então aquele canalzinho lá já distribui, né? Já entrega lá no reservatório. Vou levar o dono aqui lá no canto. Tem muito capim, o capim MG5 e o Mombaça. Mas o Mombaça, ele falou que tá fraco, né? Vai ter que dar uma restauração no capim. Mas o MG5 tá bom. O gado tá pastando nesse capim aí. Eu vou levar o drone lá naquele gado, vou baixar um pouquinho o drone, leva nas vacas ali. Aqui é só uma parcela do gado dele, o gado dele mais que tá em lactação tá lá no outro sítio dele. Aí, pessoal, o capim tá bonito. Vou voltar o drone aqui, fazer umas imagens mais abertas para ter uma noção do terreno. Aí, pessoal, vou deixar o contato do nosso amigo aí, até meu xará, o Roberto. Negociar esse sítio aqui é ótimo, 9 hectares. E ele tá pedindo R$200 mil. Se você quiser mexer com plantação também, né, com lavouras, tem toda a estrutura aí. Tá todo irrigado, são duas bombas, né, de 7,5. Tudo automatizada. E quem quiser também criar o gado, tem o curral lá, a estrutura do curral. Fazer confinamento, ou que seja, a pastagem. E manter o capim irrigado também, que mesmo com o capim, mesmo criar gado, tem que ser irrigado também, né? Pra manter o capim verde direto, igual ele faz aí, ó. Tá bom, pessoal? Vou deixar o contato aí dele. Vai estar na descrição do vídeo e vou fixar no primeiro comentário também. Atenção a vocês aí que tem esse sonho de ter seu sítio, mexer com criação de gado. Oportunidade é essa daí, ó. Tá bom, pessoal? Obrigado a todos, até o próximo vídeo. Bom negócio para vocês. Saí da fazenda e vim pra cidade. Deixei meu serviço de lavrador. Aqui bem distante eu sofro bastante. Vivo sonhando com o interior, dali da roceira do meu dia a dia, da terra tombada de arado e trator, do gado pastando capim da invernada, descendo em filas para o bebedouro.